Ora, boas pessoal, aqui é quem fala é o Puto Capa e sejam bem-vindos pessoal aqui a mais um vídeo no meu canal e desta vez estamos aqui para gravar novamente a nossa série de Game of Thrones, fazer aqui a continuação do episódio 4 pessoal e peço desde já desculpa de não ter trazido vídeos estes 3 dias. Mas o meu PC bugou e eu tive que voltar a instalar o Windows. Voltar a instalar os jogos todos, mas estamos aqui pessoal e vamos lá arrancar para o vídeo antes que isto, já estou a gravar isto para a segunda vez e vamos lá fazer o vídeo antes que isto bugue outra vez. Chica, apresenta-te aí. Oi pessoal. E agora vamos lá continuar aqui a quarta parte do nosso da nossa série de Game of Thrones e vamos lá, you know where you're going. E vamos lá ver o que é que se vai. O que é que se vai passar aqui, Potter? Nesta parte deste episódio? Espero que me estejam a ouvir bem, não sei. Estás a travar para cá. Let's see that map again. So you're asking now, are you? Surprised you haven't taken it from my pocket already. How much food we got left? Here we are. Garrid. How's the food? Oh, there's still plenty left. Oh, good. It means we won't have to stop for a while. Finn doesn't eat it all first. You think I can't hear you? Espero que me estejam a ouvir bem, pessoal. É que eu estou com a minha web. We're on the right track. Estou com a minha web do PC porque o webcam toy agora não conhece a câmera do Chico. Espero que me estejam a ouvir bem. Desculpem lá qualquer coisa, tá? Olá, o que é que é esta gaja? Chico, estás aí? Diz aí olá, pessoal. Estou aqui. The free folk. Oh, Liz. This complicates things. You stay here. I'll try and talk to her. I'm vais one falar of com them. Ela e vais dizer o quê, chaval? Wait, what? He's a fucking wildling? Got her! Vais falar com ela e vais dizer o quê? They might kick me around a little, but whatever you do, don't come out, alright? E vem aqui, não te quer fazer mal, mas é só um bocadinho, não te quer fazer mal. She has to think I'm alone. If she sees you, you'll only make things worse. Espera lá, pessoal, vou só ver. Ah, mas não dá. Tenho que continuar. Tem que continuar assim, senão não. Buzz. Good hunting. No! I'm a friend. A I grew up near Ardwell. You know it? I won't hurt you. Alright. You won't. I'm one of you. I'm. Oh! Oh. You sure look like a crow to not. Me. You're dressed like one. You out here all alone, little pup. Come out or I'll kill your friend! Or I'll make him scream first! Listen, I don't want to fight! Then you shouldn't have come here. What? He's not alone. Ele está comigo porque há algum problema ou algum. I knew a little crow wouldn't wander off by himself. Leave them be, all right? Just take me! I think I'll take all of you. Let him go. But we're just passing through. We didn't mean any harm. Right. You and your fuckless men just want to kill us all and take our land. But you didn't mean any harm. Oh. Oh, fuck. Hey, estamos chocados, ó, puto. Estamos chocados. E agora, o que é que eu faço? O quê? Estou cercado por 8 gajos. Garrid! Luto ou vou-me embora? Kill them! Eles são muito fortes. É, já. Vê? Pessoal,
errei as teclas. Isto é muita tecla ao mesmo tempo. É muita tecla ao mesmo tempo. Já me acertou. Thanks. Fuck. Oh! Ah! Colter. Oh, filho, já perdi outra vez. Peço desculpa, pessoal, eu estou nervoso. Isto é muitas teclas ao mesmo tempo. Calma, pessoal, estou nervoso e comecei. Fuck. Oh! Colter! Foda-se, o meu paladino bugou. Tenho que fechar o paladino. Hello! Então, vais fazer alguma coisa? Vais fazer alguma coisa, tem vocês todos. Our food! Hey! Garrett! Garrett, no! She's not fighting you! It's over! You... Shit! E agora vou voltar! Agora foge que nem umas meninas! São um gajo de retorno a vocês, hein? Those the last of our supplies. E onde esperei, Mas um amigo nosso ficou ferido, pessoal, no ombro. Nos tomates. Estou vendo nos tomates. We can't stay here. Ah, pá, não pode ser mais engraçado. Come on! Nos tomates ele está a rest up ahead. Eu não, tinha aqui os tomates, mas tinha tomates. Mantém lá todos, tuba. É só mortos no chão, pessoal. Vamos lá ver o que é que vai passar aqui na próxima parte, pessoal. E parece que desta vez vai. Parece que desta vez vamos ter episódio. Desta vez vai. Agora vai. Só vai agora, pessoal. Digam aí hashtag olá. Como agora é moda, todos os youtubers estão a fazer este hashtag. I thought I'd feel better seeing Griff dragged out of the Great Hall like that. You wanted to kill him, didn't you? How did you know when to stop? I don't think I could have. I suppose that's why you're the Lord. I didn't know how to stop myself. Mother hadn't stepped in, I'd have killed him. What do you think Lord Whitehill will do when he hears? If he truly has a spy... He won't know of this. Not until we want him to. The gates are barred and every raven in the rookery is dead. My lord, there's been a message from High Point. Lord Whitehill invites you to discuss a truce. He wants to make peace. As if we're that naive. Maybe this is an opportunity. A way to get behind their walls. And do what? You'd be putting yourself in danger, Roderick. She's right. What do you hope to accomplish? We could get Ryan back. This could be our chance. You're right. Now that we have Griff, we can propose a trade. A trade? His son for my brother. What's it? Then we have a plan. We'll leave first thing tomorrow morning. If you're going ahead with this, at least bring the Glenmore soldiers. We obviously need them here. You can't mean for Roderick to travel unprotected. What if the Whitehills attack Ironwrath while he's gone? My lord, you cannot go into an enemy stronghold unprotected. We'll need the Glenmores at High Point. They'll accompany us. Yes. Let Arthur Glenmore know at once. I'll start making the preparations. Shut up, I don't care. I don't want to
Eu think that one of them might be spying for the White Hills. Duncan wanted you to travel to Highland. Yeah, enemy protection. Eles são morcegos, meu. Yet Roiland was lá falar com vocês juntos também mesmo. Well, I'll need an advisor with me at High Point. Yeah. Vamos lá ver, pessoal, o que é que a gente vai fazer aqui. By rights, it should be your sentinel. Venham cá à perda da ascensão que começou hoje. But if we're going to an enemy stronghold, maybe you'd want to take Sir Roiland. It's meant to be a negotiation, not a battle. How could any of them betray us? O bispo não conhece o peruca também, não. These people my whole life. Wish I knew. Quer dizer, o bispo é aquele gajo do Benfica, está sempre possível. He comes to High Point. Roiland can stay here and defend Ironrun. Very well. Roderick, I know I can't come to High Point, but I can't just sit around and do nothing. I want to help. Please, I'll do anything you ask of me, even something dangerous. I don't care. Iron Ruff may be no safer than High Point. If there's trouble, go to High, go to the Grove and stay there until we return. I'm not a child anymore. You were every bit as stubborn when you were her age. I've known Lud Whitehill a long time. He's selfish, greedy and arrogant. He would never kill a guest in his own home. At least, I don't think he would. I hope you're right, Mother. Because I'm going to buy a card with gigas maior. Com um cartão de gigas maiores, que é para conseguir gravar mais vídeos para vocês dos Daily Capas. Espero que gostem e vão vir coisas novas em breve. E não se esqueçam, passem no link da Orge para me ajudar a efetuar a meta das 5 compras com o meu código de desconto. Don't worry about o meu código PUTCAPA. Focus on the mission. De Your family needs you. Os links estão na That's what matters right está now. Na descrição. You're my family too, Malcolm. And I couldn't be prouder of you. E como ainda temos tempo, ainda vamos trazer mais um bocadinho de episódio, pessoal. Good luck, porque esta, my boy. Porque esta série está mesmo a terminar, pessoal. Mesmo a terminar. Shall we begin? Listen up! There are 4 of these guard posts throughout the city. They'll use them to warn the masters in case the slaves decide they're tired of wearing chains. We're here to make sure they don't see it coming. Theron, you take the north, Ben, the south. Asher, we'll take the east. And Kieran will cover the west. Make the enemy blind. Give the Unsullied a chance to get in and arm the slaves. The rest is up to them. Don't get cocky out there. One mistake and the man you remember when we stole that giant warhammer? Get in, do from what you have to do, Elise? And get your people didn't she out hit you in the face with it? That's all you I need never to thought care my about. Head could feel any you worse. You got that. Tonight, any man who wishes to be free may take that freedom from the grip of his master. You will clear a path for them, but they must walk it alone. Justice belongs to the people of Meereen. Do not make them wait any longer. What does she know of justice? Is there a problem? If you can't do this, tell me now. The masters will be judged by the people of Meereen, not by you. How could I possibly refuse you? You would be wise not to. You will both do as Croft commands. Follow his orders exactly, or you will get nothing. Now go. Show them the hell they have made here. Claro que sim, eu por ti faço tudo, já disse. Foi que não percebeste, mas eu faço tudo por ti. Até anda a cavalo se o quiseres.
Vamos lá ver, Saulo, vamos ter um episódio grandinho por este meu afastamento de 3 dias de 3 dias do YouTube. Hoped I'd never see this place. E vamos ter mais guerra aqui. Tried to run once. Didn't make it very far. Bora. Carter, tu ajudas ou não? Caraças, é pá, uma parede passou-me à minha frente do nada assim. Pessoal, e peço desculpa, mas o Paladins não está a conseguir gravar. Quem souber do programa para gravar bem Paladins, diga aí nos comentários que eu vou apreciar essa vossa opinião e essa vossa ajuda, pessoal. Vais passear a opinião deles, é? What's the matter, Croft? You see how many guards are out there? How are you expecting to get past them? We'll be caught. You asked me which way. This is it. Then we'll stay out of sight. Follow me. E agora? Bora. Can you see anyone? Estás a dar 3 a 0 e já vamos sair do quarto. Tudo correu bem, para ver lá. Tive uma piada, mas. Vamos para ali. Oh. Estou sempre a morrer. Morro, mato o gajo. Eu se tiver aqui alguém preso, pessoal. What are they doing? Matam os próprios também. Pesca. Temos que ir atrás dela, senão ela vai se estragar tudo. Ela é Misha. Mais Liwas. Shelshi Liwas. Escuda juntas, Wa. Yelwa Misha. Mais Liwas. E coitado do olho do gajo, viram, pessoal? Shelshi Liwas. Ele tem o olho todo para dentro, meu. E é puto. É da coça que o gajo levou. Espalça a huasca. Mais Liwas. Já bateu a moto. Já mataram o gajo, pessoal. Fogo a sério. Eu vou dar cabo deste cabelo. Fiz de uma grande. We have to go. Mais uma vitóriazinha. There's something I have to do. Pesca, what are you doing? Do you trust me, Asha? We don't have time for this. Just tell me. Do you trust me? Of course I trust you. Good. This won't take long. Pesca! Where are you going? Follow her! Que ela vai fazer? Pesca, vai estragar tudo, Pesca! Oh no! Jailal, you have to be healing! We're helpful! Ingidratule! Sewas Hosli on Yigas! Why are you doing this? 10 years ago! Pesca! Stop! I should have killed you! Pesca! I should have fucking killed you! Pesca! He
was my master. Desor Zorosa. The man who forced me to... Don't do this, Beskar. You don't have to kill him. I can't let him live. You, of all people, should know that. Have you lost your mind? I'm ordering you to back away. My Beskar. I am not your... Let him go! What are you doing? Or I shoot. You will do as I say. Both of you, take her weapon. I need to do this, Asha. After everything he's done. And he'll pay for it. Once the city is free, he will be punished. Punished by a queen who has no right to. His life means nothing to her. She does not speak for the children who died in those pits. Asha, stop her! I will get their justice. I won't let you ruin this for me. You heard what Daenerys said. Your queen will understand. She won't. Let go of me! I'm doing this, Asha! I know he deserves it, but we need Daenerys on our side. You kill him, and we lose everything. Don't let this all be for nothing. Damn you, Asha. Wait! We might just make it out of this alive yet. She's just getting started. Pessoal, já sabem, se querem ver mais desta série, arrebentem com o botão do like para eu trazer mais vezes ao dia esta série. E já sabem, pessoal, que ela está mesmo a terminar. Chico, despede-te aí do pessoal. Tchau, pessoal, fiquem bem. E já sabem, pessoal, os meus links para comprarem roupa e óculos de sol e caps e calções de banho e t-shirts. Os links para comprarem com o meu código de desconto na Ores. Estão na descrição, pessoal, por isso passem lá e já sabem, pessoal, vamos dizer hashtag olá e não percam o próximo episódio, porque nós também não, pessoal. Fui!